É este, de facto, o objetivo do que pretendia, que é que se consiga sair do momento atual e colocar-nos daqui a 10 anos. Colocar-nos num momento em que é possível nós tirarmos todas as amarras e pensar que a farmácia vai ter sucesso. Em princípio, pensar também que os consumidores e as marcas que estão presentes vão ter sucesso e que o papel do farmacêutico, porque este o grande, a grande mensagem que nós temos, que o papel do farmacêutico seja fundamental na projeção da farmácia do futuro. Consumidor, que o cliente tem o poder hoje em dia e, portanto, como tem o poder, essa é a sua expectativa, ele vai interferir no processo, no mercado, nas indústrias, nas marcas e nós temos que contar com isso, temos que contar com a sua interação, mas ao mesmo tempo que sabemos que ele tem o poder de escolher, de tomar decisões e, portanto, nós temos que o contemplar no planeamento da nossa marca e dos nossos produtos, nós temos que ter a noção de que não podemos perder que aquilo que ele quer é chegar à nossa autenticidade. Aquilo que ele quer é perceber que empresa, que marca, que produto é que ele tem. E nós temos que ter isso em conta. Vamos ouvir experiências, já ouvimos uma experiência do grande consumo, que é muito importante, é uma coisa que a indústria farmacêutica ainda não está muito habituada. Vamos ouvir novas experiências, é muito interessante o assunto, claro. Eu acho o tema extremamente interessante. Eu trabalho num laboratório farmacêutico e para nós uma das principais questões que se coloca é o que é que o novo consumidor quer, para onde é que temos que ir. E acho que esta conferência, tendo esse tema, é extremamente interessante e tem dado algumas respostas ou algumas indicações, porque nós, só conhecendo muito bem o nosso consumidor, é que podemos direcionar quer estratégias de marketing, quer estratégias de inovação, de forma a ir de encontro às expectativas que eles têm.